Olá, povo, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Não se esquece do like e já se inscreve no canal. Hoje eu vou estar ensinando e mostrando para vocês como que eu faço os meus cones trufados. E no final do vídeo eu vou estar deixando uma sugestão de preço e algumas observações sobre os cones, tá bom? Então chega de enrolar, rola e bora comigo. Gente, hoje eu vou fazer o cone os cones de beijinho e de ovo maltinho. Para fazer de ovo maltinho, eu uso esse pó aqui, de ovo maltinho mesmo. É um pó, tá, gente? Depois, quando eu abrir, eu mostro pra vocês. Que tem um outro que eles são uns pedação, assim. Eu uso o pó mesmo. E o coco, eu uso esse. Não tem marca. Ele é só com pedaço, olha. É esse que eu uso. Leite condensado Italac, que vocês já sabem. Uma panela, hoje eu vou usar essa panela. E espátula de silicone. E também eu vou usar um pouquinho de manteiga, que eu esqueci de colocar aqui. Esse é o pó de ovo maltine. Ele é bem pozinho mesmo. Não sei se dá pra vocês verem. Acho que dá. Já coloquei tudo aqui na panela. Coloquei um leite condensado, um pouquinho de manteiga e 2 colheres e meia de ovo maltine. Aí agora eu vou misturar tudo com fogo desligado. E depois que já tiver tudo homogêneo, eu ligo o fogo. Reparem na cor que ele vai mudar muito até essa massa ficar pronta. Vocês vão ver. Aqui, ó, eu já mexi tudo. Não sei se dá pra vocês verem. E agora eu vou ligar o fogo. Fogo baixo, tá, gente? E agora só mexer. E eu volto pra mostrar pra vocês o ponto, que é o ponto de cone. Uma coisa que é boa falar, eu tô mexendo sempre em fogo baixo. Se você quiser colocar também um pouco de creme de leite, você pode colocar. Eu aqui não coloquei porque eu não tinha em casa. E a gente vai mexer isso daqui até ficar ponto de recheio, no caso. E até dissolver todas essas pelotinhas. Então, só mexer. Já levantou fervura e esse é o ponto. Ó, quando você passa a espátula, e eles demoram um pouco para se desgrudar, tá? Para se juntar. E agora eu vou desligar o fogo. E só vou continuar mexendo um pouco só para não queimar essa misturinha aqui. Agora eu só vou passar a nossa mistura quente mesmo, tá? Para um prato. E raspa tudo. E agora eu só vou passar um plástico filme. E assim fica a massa, ó. O plástico filme ele tem que ficar bem em contato com a massa para ela não cristalizar. Para não ficar aquela camadinha dura, sabe, em cima, para você não perder um pouco dessa massa. Aí e agora eu só vou deixar esfriar ela fora da geladeira. Se você quiser colocar ela na geladeira também pode, mas eu gosto de deixar fora, porque aí na hora de você colocar no saco de confeitar pra encher os cones, ela fica melhor. Então agora eu vou fazer a de beijinho e vou mostrar pra vocês também. O de beijinho já coloquei tudo aqui. Coloquei a manteiga, o leite condensado e umas 5 colheres de coco. Aí agora eu só vou mexer até chegar no ponto de recheio e eu mostro pra vocês. Fiz o de beijinho é esse ponto aqui, ó. O mesmo do de ovo maltinho, só que esse joga um pouquinho mais por causa do coco, né? Mas é esse ponto. Agora eu só vou desligar o fogo, mexer mais um pouquinho só pra não queimar. E agora eu vou colocar eles no prato, passar o plástico filme e começar a banhar as casquinhas.
Fiz os recheios de ovo maltine e de beijinho. De beijinho, meu plástico filme acabou. Aí eu coloquei esse saquinho de carne, sabe, pra congelar. E agora eu vou deixar aqui esfriando enquanto eu banho as casquinhas. Aí eu vou mostrar pra vocês como que eu banho, tá bom? Hoje eu vou usar essas casquinhas aqui, ó. Eu paguei super baratinho. Paguei R$2,50 em cada saquinho com 10. E vai ser elas que eu vou usar. Não vai ser aquelas que eu mostrei no vídeo de comprinhas, não. Vai ser essa. Já comecei a banhar as casquinhas por dentro. Primeiro eu banho tudo por dentro e depois tudo por fora. O chocolate aqui hoje tá um pouco grosso. Não sei o que eu fiz que tá um pouco grosso. Mas, ó, é só encher. Deixa eu abaixar pra dar pra vocês verem. Ó, enchi até a tampa. E agora só vou fazer assim. E bater até escorrer todo o excesso do chocolate. Se o chocolate estiver um pouquinho mais fluido, dá pra jogar só um pouquinho e escorrendo. Mas tá bem durinho hoje, meu. Não sei o que aconteceu. Ó. Enquanto eu tô nos doces, o maridão vai fazer o almoço. E hoje vai sair costela. Olha como que ela tá bonita hoje. Depois de pronto, eu mostro pra vocês. Pra banhar, você vai precisar de um garfinho torto, o chocolate que eu já derreti e já forrei a forma com papel manteiga. Aí é só pegar a casquinha, encaixar aqui no garfo, cobrir ela completamente com chocolate. Tem que cobrir todinha, senão depois ela murcha, tá? Depois que cobriu tudo, só dá umas batidinhas assim pra ela escorrer todo o excesso de chocolate. Passa a colher aqui pra tirar esse excesso que fica embaixo. E coloca aqui na forma. Aí eu vou fazer isso com todas e depois eu volto pra mostrar pra vocês. Já banhei algumas casquinhas, aí tá vendo que ela ficou com alguns negocinho branco aqui? Vou mostrar pra vocês como que eu faço. Só vim com a colher e faço assim, ó. Só pra ela cobrir em cima. Aí agora eu vou levar essas daqui pro freezer. Pra ela secar mais rápido e terminar de banhar. Já banhei as casquinhas, já coloquei o recheio de ovo maltine aqui nesse saco de confeitar. Aí agora eu só vou colocar nas casquinhas. Eu só venho aqui com a colher e passo aqui só pra dar uma baixadinha e pra mim conseguir fechar ele depois. Aí ele fica assim, ó. E retinho. Aí eu vou fazer isso com todos. Vou mostrar pra vocês como que eu banho agora. Só pego a casquinha, mergulho no chocolate. Deixo ele dar uma escorridinha. Aqui eu coloquei ovo maltine, um pouquinho de ovo maltine. E pronto. Fazer isso com todos. Eles ficam assim.
Já banhei as casquinhas, já tampei. Agora eu só vou levar no freezer um pouquinho pra essa tampinha ficar dura, pra gente conseguir embalar. Agora eu estou fazendo o mesmo processo com o beijinho. Tá bom, daqui a pouco, tá bom? Estou fazendo o mesmo processo com o beijinho. Depois eu vou passar a colher e tampar. Do mesmo jeito que a gente fez com o de ovo maltine. Eu vou tampar os de beijinho. Para decorar os de beijinho, eu uso esses coco aqui, ó, que ele é mais ralinho. Não é o mesmo que eu uso para fazer recheio. Aí é o mesmo processo, só pegar aqui, tirar o excesso. Aí eu coloco um pouco em cima, só para ficar diferente. E eu vou fazer isso com todos. E os cones ficaram assim. Mas falta embalar agora. Aí, esse daqui é a embalagem. Não é a embalagem pra cone, tá, gente? A embalagem de cone é muito cara e eu não compro, porque eu acho um absurdo. Mas eu vou mostrar pra vocês como que eu embalo com essa embalagem aqui, que é bem facinho. Já cortei aqui os fitilhos e já escrevi aqui na minha etiqueta. Olha, gente, que mimo. Ai, eu acho tão linda essas minhas etiquetas que eu acho que eu vou vir mostrar pra vocês todo o vídeo. Ficou tão bonita, né? Eu amo elas. Então, agora eu só vou embalar e eu mostro pra vocês como que eu embalo nesse plástico aqui, tá bom? Gente, esse saquinho aqui é o que eu comprei, o 15 por 22, tá? Vou mostrar pra vocês como que eu embalo. Eu coloco ele aqui nesse cantinho. Essa parte aqui eu vou dobrando ela até ela ficar bem aqui em cima. E vou ajeitando. Na hora que ela chega bem aqui em cima, eu junto ela assim, pra mim conseguir colocar o fitilho. Aí eu só venho com o fitilho. E amarro. E coloco a etiqueta aqui. Aí no fitilho eu passo uma faquinha depois, para ele ficar todo enroladinho. Vou mostrar mais um para vocês. Eu abro o saquinho. Coloco o cone bem de ladinho e vou torcendo o plástico. Junto tudo. E dou um nozinho aqui em cima. E coloco a etiqueta. Aí eu faço isso com todos e depois eu mostro eles finalizados para vocês. Gente, os cones ficaram assim, ó. Já passei a tesoura aqui nele, no fitilho, mas pode ser a faca também. Aí eles ficaram assim, ó. Não liguem para o barulho que eu tô com panela no fogo, fazendo feijão. Mas, ó, eles ficaram assim, ó. Os fitilhos ficam bem bonitinhos. Se você quiser, também pode colocar aquelas fitas de cetim, sabe? Mas eles ficam lindos. Olha. Eu e o boy acabamos de colocar a comida aqui pra gente comer. Deve ser umas 3 horas, né, amor? Umas 3 horas, mais ou menos. A gente vai almoçar agora. Gente, vim finalizar o vídeo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Esse é o jeito que eu faço os cones trufados aqui, vendo aqui pros meus clientes, tá? Eu vou estar falando algumas considerações finais pra vocês, algumas observações que eu fiz sobre esses sabores que eu fiz, tá? Lembrando que os sabores que eu fiz foi beijinho e ovo maltinho. Horário para banhar. Eu costumo banhar mais à noite, tá? Porque de dia, se o dia estiver muito quente, você não consegue banhar, as casquinhas ficam melando sua mão, vira uma beleza. Fica uma beleza que você não consegue banhar, o chocolate fica tudo marcado, as casquinhas ficam tudo marcadas
a digital. Sobre luva, gente, eu não uso luva pra banhar, tem pessoa que usa, tem pessoa que não usa, eu não gosto, tá? Mas aí vai de cada, de varia de pessoa pra pessoa, tá? Você tem que ver a forma que você se adapta melhor. Rendimento, como vocês viram aí na receita, a receita de ovo maltine me rendeu 6 cones e a receita de beijinho me rendeu 7. Beijinho sempre rende um pouquinho a mais, tá? Por causa do coco, então ele acaba dando um volume maior. Valor, o meu de beijinho eu vendo a R$4 aqui e o de ovo maltine eu vendo a R$5. Validade, esses cones, eles, dependendo da armazena, do jeito que você for armazenar eles, eles duram até 15 dias, tá? Mas eu sempre costumo vender antes. Conservação, eu conservo em bolsa térmica, tá? Se você não tiver bolsa térmica, você pode conservar em um pote Tupperware, que aí ele fica bem, bem lacrado, né? Eu não aconselho guardar na geladeira. Por quê? Na geladeira, o chocolate, ele vai suar. Ele vai começar a suar, suar, suar. E vai começar... O suor do chocolate vai passar pra casquinha. O que vai ficar o que vai virar... Vai fazer a casquinha ficar úmida. Aí ela vai perder a crocância. Então, eu não indico guardar na geladeira, tá bom, gente? Mas esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece do like e já se inscreve no canal. Gente, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. E beijo e até o próximo vídeo.